In most Detroit basements, they have like the little hole in the ground, just like a sewer. I started to take the shit in the hole. You get what I'm saying? While I'm doing this, my homeboy, he wakes up and he's like, oh, nigga, you shitting in the hole? But he gotta take a shit too, so he can find a way. Como que é? O que que ele falou? Acho que é bust down. Bust down. É. Se eu não me engano, tipo, ela invadiu. Essa expressão. É tipo assim, chegou de surpresa, tá ligado? Fala, rapaz! Guina Souza na voz, diretamente da Austrália. Salve! Rapaziada. Bom, aqui a gente faz vídeo respondendo as perguntas de vocês aí do Brasa. E hoje a gente vai começar um quadro novo aqui, que é traduzindo os vídeos em inglês aqui, uns vídeos meio engraçados aqui, que a gente costuma assistir bastante para dar umas risadas e até desenvolver o inglês. E se você tiver um vídeo aí que tu goste e queira que a gente traduza, manda aí nos comentários, beleza? Bom, para quem conhece, muitas pessoas já conhecem, daqui é o Gabs, meu brother aqui da Austrália. E aí, salve rapaziada, tudo pela ordem. Quem lembra aí, eu, Guina, começamos um projeto nas antigas, né, o Dois Silvas Podcast. E aí a gente tá se juntando de novo aí pra fazer uns vídeos, fazer um conteúdo diferenciado aí pra vocês. E espero que vocês gostem, mano. Às vezes a galera pergunta, né, essas paradas, tipo assim, ah, o que vocês acham que é um jeito bom pra desenvolver o inglês? Eu acho que, mano, você tem que pegar temas que você goste, tá ligado? Uns vídeos assim que às vezes parece uma parada boba, é engraçado, mas, tipo assim, você vai assistindo, vai escutando e esse bagulho ajuda pra caramba, assim, pro inglês, né? Então, antes de começar, já deixa o seu like no vídeo aí, se inscreve no canal, ativa o sininho, compartilha esses vídeos. Se quiser se tornar membro do canal, tamo junto sempre, tá? E eu tô dando até assessoria aí sobre como você chegar aqui na Austrália, te ajudo com tudo que você precisa, beleza? Mano, separamos um videozinho aqui pra dar umas risadas. Esse mano aqui, ele é americano, né? É, americano. Danny Brown, pra quem não conhece, ele é rapper também, tem um podcast, mano, é um cara engraçadíssimo, eu acho ele muito engraçado. Primeiro eu vou colocar o vídeo aqui, eu quero ver se vocês conseguem entender o que o cara fala, beleza? Escreve aí se vocês entenderam o que ele fala, e a gente vai traduzir aqui. Eu, com a minha visão de inglês, não tão bem desenvolvido igual o Gabs fala inglês melhor que eu, o Gabs é rapper. Eu fiz um vídeo sobre como aprender inglês e ele foi um cara que eu citei, tipo assim, ó, parece que os artistas, os caras que são músicos, cantores, que têm uma facilidade de gravar música, letra, parece que esse pessoal que tem a memória muito boa pra aprender inglês é mais fácil, tá? Depois assistir os outros vídeos, mas vamos olhar aqui o vídeo do Danny Brown. Vamos ver se vocês entendem, hein? Deixa eu deixar o volume no máximo. Deixa aí. Vamos ver. My homeboy was like, yo, let's go over to these chicks' house. You know what I'm saying? And I'm like, you know, that sounds like a good idea when you're a teenager. Everybody want to go hang out with some chicks. But we didn't know that her grandma was still there. And they snuck us in. So we're in this basement just chilling. But the grandma bust down and caught us. But we hid. You get what I'm saying? So now we stuck hitting in this basement, thinking eventually they're going to come back and get us. But they never came back. So we just stuck in this basement. Next thing I know, it's like 6 in the morning come. Shit, I wake up in the morning. I got to take the worst shit ever. There's no bathroom down here in this basement. So I'm just looking around. And you know, in most Detroit basements, they have like the little hole in the ground, just like a sewer. I started to take the shit in the hole. You get what I'm saying? While I'm doing this, my homeboy, he wakes up and he's like, oh, nigga, you shitting in the hole? But he gotta take a shit too, so he can find a random fucking shit in the hole. And in the midst of all this commotion, the grandma comes downstairs with a bucket of laundry getting ready to wash the clothes. To say the least, I don't know how it ended for them, but I got home, my mom cussed me out. You know, normal shit that teenagers do. E aí, vocês entenderam alguma parada que ele falou? E aí, Gabs? Normal shit é teenager do. Eu não sei você, mas eu nunca caguei no buraco, eu nunca caguei nos lugares inusitados assim, não. Mano, o que que eles falaram aqui? Na verdade, eles estavam falando, tipo, mano, de ter uns encontros, tá ligado? Aí eles foram pra uma casa aqui. E eles ficaram no basement. O basement é tipo um porão, tá ligado? Porão, exatamente. Aí ficaram lá e tipo, mano, quando ele, tipo, eram as 6 da manhã e deu vontade de cagar, tá ligado? Aí ele falou que achou um buraco lá e dali, e o brother dele cagou no balde, mano. No balde. Só que o balde, a vovó da dona da casa, depois foi lá, pegou o balde e foi lavar roupa, mano. Pra usar pra lavar roupa, mano. E aí, o que que vocês acharam do inglês, mano? Esse inglês é bem diferente do australiano, né, mano? Muito diferente, mano. Eu sinto isso também. Quando eu vim pra cá, outras pessoas também que vieram do Brasil também falaram essa parada, que sentiu essa dificuldade no australiano. Porque pra gente que é brasileiro, né, mano, sempre assistindo filme americano, sempre acostumado com esse inglês americano, né? Quando você chega aqui na Austrália, é um inglês totalmente diferente, né, mano? É, então, eu já falei isso no canal várias vezes. Mano, o inglês australiano, sei lá, tá ligado? É foda. Mas,
Quando você pega, tipo assim, ó, um inglês americano, dos cara da quebrada mesmo também. Várias gírias, mano. E as concordâncias que eles falam também é meio. É tipo assim, é meio errado, né? Mas igual a gente no Brasil, o dialeto da quebrada, né? A gente, tipo, fala o dialeto da quebrada, mas o português mesmo não é o corretão, né? É, exatamente. E que eu percebo que, assim, ó, no inglês americano eu acho que é mais fácil de entender, eu não sei, velho. Eu também sinto essa parada. Na escola também, quando eu tava na escola de inglês, eu tive uma professora americana, tá ligado? E aí, inclusive, ela falou isso pra mim. Ela falou, não se sinta frustrado por não entender os australianos, que nem eu entendo às vezes. Eu fiquei em choque até. Eu falei, mano, o inglês é a língua nativa. Ela era o quê? Ela era americana. Americana. E ela, a língua nativa dela, e ela falou que às vezes não entendia, tá ligado? Várias, tipo, gírias também que os caras usam aqui. Ela falou, cara, eu nunca ouvi isso na minha vida. Eu não sei o que eles querem dizer com isso, né? É muito louco. Tem, né, alguma, tipo, expressão que ele fala aqui que você, tipo... Tipo, que você, tipo... Oh, mano, isso aqui é uma, tipo, uma gíria da hora de aprender. Ou, tipo, uma expressão que eles falam. Tipo, mano, isso aqui, teoricamente, não é... Não seria um inglês, certo? Mas é uma expressão que você... Mano, eu acho que quando ele fala que ela, tipo, que a avó bust down, tá ligado? Tipo assim, que bust down. Tipo assim, ela meio que invadiu a parada, assim, chegou lá de surpresa e eles tiveram que se esconder. Como tá que ligado? É? O que que ele falou? Acho que é bust down. Bust down. É, se eu não me engano, é, tipo, ela essa invadiu. Expressão. É tipo assim, chegou de surpresa, tá ligado? Pum. É uma gíria. É, tipo, pra mim, assim. Tipo assim, eu ainda entendo o contexto geral, eu vou entender, vou dar risada, tá ligado? Às vezes eu tenho meio receio até em stand-up, tá ligado? Porque assim, eu vou entender o contexto, mas, mano, se às vezes o stand-up, o cara me pegar pra Cristo pra trocar ideia comigo, eu tenho um pouco de vergonha, porque, mano, o cara vai falar, mas esse maluco tá entendendo porra nenhuma o que ele tá fazendo aqui. Tipo assim, eu entendo o contexto, mas eu ainda não consigo pegar todos os detalhes da fala, tá ligado? Você pega todos eles? É, a maioria deles, mano. Às vezes tem uma palavra ou outra, uma expressão assim que me pega, mas é um pouco raro, mas porque eu tenho muito esse costume de assistir muito, assim... Até seriados também, né? Quando é parada mais gueto, assim, os caras usam bastante gíria, né, mano? Daí é mais fácil de pegar, né? Vamos ver de novo aqui, vamos ver. Vamos ver se vocês estão ligados eu mesmo, tá ligado? Vocês que estão aprendendo inglês aí, vamos ver. My homeboy was like, yo, let's go over to these chicks' house. You know what I'm saying? And I'm like, you know, that sounds like a good idea when you're a teenager. Everybody want to go hang out with some chicks. But we didn't know that her grandma was still there. And they snuck us in. So we in his basement just chilling. But the grandma bust down and caught us. But we hid. You get what I'm saying? So now we stuck hitting in his basement, thinking eventually they're going to come back and get us. But they never came back. So we just stuck in his basement. Next thing I know, it's like 6 in the morning come. Shit, I wake up in the morning. I got to take the worst shit ever. There's no bathroom down here in his basement. So I'm just looking around. And you know, in most Detroit basements, they have like the little hole in the ground, just like a sewer. I started to take the shit in the hole. You get what I'm saying? While I'm doing this, my homeboy, he wakes up and he's like, oh, nigga, you shitting in the hole? And he gotta take a shit. Hey, nigga, you shitting in the hole? He's shitting the bucket. And in the midst of all this commotion, the grandma comes downstairs with a bucket of laundry getting ready to wash the clothes. I mean, to say the least, I don't know how it ended for them, but I got home, my mom cussed me, y'all. You know, normal shit that teenagers do. Steps up as a real. Porra, mano, é muito engraçado. Mano, é muito louco porque, tipo assim, tá ligado? Antes, quando eu não falava nada de inglês, mano, era parar que você não entender nada, não fazia sentido, nada fazia sentido. E hoje é muito louco que você tá, eu tô aqui, tipo, mano, eu assisto essas paradas. Às vezes me falta um pouco mais de interesse de continuar assistindo, tá ligado? Pra desenvolver ainda mais. Mas, mano, aí eu assisto assim, tipo assim, eu preciso assistir duas vezes pra eu entender tudo, tá ligado? Que nem, desde o começo ele fala assim, mano, tá ele e um brother, eles iam encontrar as minas, ele foi na casa das minas. Tipo, mano, eu acho que é a terceira vez que eu tô ouvindo esse episódio agora. Então agora eu vou pegando mais detalhes. Então ele tá combinando com os brother dele, ele fala assim, todo mundo quer encontrar umas minas, tá ligado? Sempre. Quando aí você é um teenager. Quando é um teenager, quando você é tipo adolescente, ideia, é sempre uma boa ideia, ele fala. Aí tipo, eles foram na casa das minas, tá ligado? Aí, mano, eles getting stuck, tipo assim, eles ficaram presos tipo no basement, né? Ficaram presos no basement, aí apareceu a avó, tipo, foi a expressão que você falou? Bust down, apareceu a gramada, que é a avó, né? Ele chegou lá, mano, mas deixou eles lá, tá ligado? E 6 horas da manhã, mas o cara... Mas pra você ver, quando ele fala lá, todas as casas de Detroit tem esse pequeno buraco, e depois ele fala, tipo, que é tipo alguma coisa... A próxima palavra que ele se refere ao buraco, eu já não tô ligado o que é. Por mais que entenda o contexto todo, ainda tem palavras, né, que tipo assim...
Eu tenho que ler, e talvez ainda se eu ler, eu não vou saber o significado da palavra. É outra parada sobre o inglês, mano. Não adianta. Como não é uma língua nossa, né? Tipo, mano, é muita palavra. É até o português. Palavra. Quantas palavras a gente não sabe o significado em português, velho? Tipo, mano, uma parte de palavra, tipo, às vezes, se você pega um vocabulário mais técnico, mais específico, tem palavra que a gente ouve e não sabe o significado, né? É igual o inglês. O inglês, tipo, mano. O inglês também tem várias palavras, mano. Várias palavras também que em português que a gente usa pra duas coisas diferentes. O inglês também tem, tá ligado? E dependendo da colocação que você põe, tipo, pode ter um sentido ou outro. É muito louco isso também. Mas o inglês é da hora, tá ligado? É da hora porque, mano, tipo, você olha uma parada dessa, tipo, mano, eu não tinha pretensão nenhuma nunca, quando eu era mais novo, até uns 30 anos, de aprender inglês. Aí eu assisto uma parada dessa, mano, tipo, mano, caralho, que satisfação dá saber. Tipo, mas você entende uma outra língua, tá ligado? E olha que é um inglês, não é um inglês fácil dele, né? Porque é mais gíria, tá ligado? O jeito que o cara fala. E seu leque de humor, mano, o bagulho abre assim, pra você, mano. Cara, de mais coisas, tem mais uma linguagem pra você rir, tá ligado? Que é um humor diferente, mano. Essa é a parada também do inglês, tipo, além de ser, né, uma linguagem totalmente diferente, o humor dos caras é diferente também, né? É muito louco. E aí, você tem alguma dica pra rapaziada pra aprender inglês, mano? Mano, a minha dica número um é essa, é procurar coisas que você se interessa, tá ligado? E, tipo assim, às vezes uma parada não muito técnica, assim, ó, uma parada que tenha mais gírias diárias, assim, geralmente essas séries, né, que, tipo assim, retrata mais o gueto ou uma família mais cotidiana, eu acho mais interessante de assistir. Embora, tipo, sei lá, né? Depende do interesse de cada pessoa, mas eu acho que é uma parada mais relaxada pra você assistir. E até o vocabulário é um vocabulário mais comum, né? O vocabulário vai ser mais simples também. E é um vocabulário mais usado, né? Porque às vezes o que parece que é o inglês que a gente aprende é igual se você fosse falar português. Sim, por favor, que na posso entrar dentro da sua casa, tá ligado? Aí você chega na casa do brother, mano, tô colando, tá ligado? Às vezes, tipo, o inglês que a gente aprende é aquele inglês bem formal. Por favor, posso entrar dentro da sua casa? É uma gíria que ele usa ali pra falar dos brother dele, por exemplo, homeboy, tá ligado? É uma gíria meio os caras de casa, assim, tá ligado? Os caras é de casa, é tipo, mano. Tipo, os caras lá de casa lá, tá ligado? Exatamente, soa desse jeito, mano. Nem todo mundo usa, tipo, só bro. Aqui na Austrália eles usam bastante mate. Né? Mas mate é tipo coisa de play. Sei lá, de playboy. mate. Ai, meu mate, tipo, meu amigo. Ah, tipo assim, eu não vou virar pro negar, ele é meu amigo. Fala, mano, ele é meu brother, meu tá ligado? Brother. É tipo esse tipo uma parada assim, ó, mas da hora. Então, rapaziada, esse aqui foi o primeiro que a gente fez pra tirar um baratinho pra dar introdução de como vai ser. A gente vai fazer várias paradas, vários vídeos assim, tipo de tradução, e até às vezes, até uns vídeos mesmo, até às vezes em português, pra dar umas risadas aqui, fazer uma tradução pra vocês. Né? Na descontraída, diretamente aqui da Austrália. Beleza, mano? Se tiver qualquer dúvida, sugestão ou crítica, já deixa um comentário aí. Tamo junto sempre, beleza? Isso aí. Valeu, rapaziada. Tamo junto. Aí, se você quiser que o Gabs cola mais, deixa no comentário que tamo junto sempre. Salve, beleza? Tamo colando. Tamo junto, caralho. Tamo junto, meu irmão. A gente se vê. Falou, rapaziada. Valeu.